tô filmando. Você quer dançar junto com a Maria Silvia? Não? Você não quer dançar junto com ela? Ô, papai. Oi. Oi, papai. Oi, Daniel. Papai não quer brincar de roupas com você. Quê? Papai não quer brincar de roupas. E depois do filme? Depois do filme? Papai não quer. Agora não fica muito perto da câmera, não. Põe a câmera aqui. Tá? Dá pra você ver assim, não dá? Uhum. Não tá vendo bem? Ó, assim aqui, ó. Deixa de jeito que você tá aí, ó. Vai olhando aí. Tá vendo o papai? Tá aparecendo o papai? Pronto. Vai chegar aqui. Deixa eu ver. Vou mandar um beijo pra você. Eu vou filmar o computador. Beijo, ó. Beijo pro Daniel. Vou filmar o computador. Não, papai tá só, fingindo que tá filmando. Você vai destruir o papai então? Eu não.